Gente, hoje é o dia do esportista, né? O dia do esportista foi criado para lembrar que atividade física e alimentação saudável são fundamentais para a qualidade de vida em todas as fases da vida, independente da idade, né? E nesse dia 19 de fevereiro, data em que celebramos aí o dia do esportista, o Israel Espíndola, ele traz uma reportagem especial para a gente. 19 de fevereiro é o dia do esportista e na reportagem especial nós iremos falar do mundo dos esportes, este universo que nos encanta, nos fascina, muda comportamento e traz o bem-estar tanto da saúde emocional quanto da saúde física. Antes de mais nada, é preciso dizer que o Dia do Esportista foi criado a partir da Lei 8.672, de 6 de julho de 1993, e ficou conhecida com a Lei Zico, o grande jogador de futebol que fez história no Clube de Regatas Flamengo. Mas não confunda esportista com atleta. Esportistas são pessoas comuns que praticam atividades físicas. O atleta é o esportista que apresenta um nível profissional de alto rendimento. Mas hoje iremos celebrar a prática do esporte: natação, voleibol, futebol, corrida. Qualquer que seja a sua modalidade, a prática do esporte faz um bem para o físico e para o emocional. André Esquivel, por anos, competiu nas piscinas e hoje é professor de natação. Ele fala do bem-estar que a prática esportiva traz para o corpo. Aqui é o André Esquivel, atleta de natação. Queria falar um pouquinho aí da satisfação que é ser atleta, da modalidade piscina, né? Esse dia do esportista aí, dia 19 de fevereiro. É muito, muito bom poder praticar uma atividade física, cuidar da nossa saúde, da nossa psicológico também, né? E essa atividade aí. Então, parabéns a todos ao dia do esportista, vamos treinar e é isso aí. Em geral, o esportista é um indivíduo com grande interesse em uma ou mais modalidades esportivas, que pratica esporte várias vezes por semana e que se preocupa em manter a própria forma física para continuar atuando com boa saúde e bom desempenho. Quem nunca vibrou com o golaço daquele craque? Mesmo as pessoas que não torcem para algum time param para assistir jogos da Copa do Mundo. Já que eu estou falando dos grandes eventos esportivos, 2021 é ano de Olimpíadas. Não tem como falar de esporte e não ficar hipnotizado pelos Jogos Olímpicos que acontecem em Tóquio. Várias modalidades, vários países e um só objetivo: competir. E é aí que o esportista se deslumbra com o potencial dos atletas de alto rendimento. A dor, a força e a superação acabam sendo estímulos para nós, meros esportistas. E quem foi de alto rendimento, hoje se rende ao esporte. Um atleta olímpico, campeão mundial, campeão pan-americano, ranqueado no mundo, e ainda continuo sendo esportista. Eu queria dar o meu alô a todos aqueles amantes do esporte, os esportistas do Brasil, homens e mulheres, criança, jovem e adultos, todos aqueles amadores e profissional. Queria dizer a vocês que o esporte para mim tem um valor muito grande, porque o esporte ensina virtudes importantes na vida do esportista, que é disciplina, a determinação, a perseverança, a coragem. O esporte educa e transforma. E o melhor, o esporte é saúde e é vida. Então, um dia do esportista, seja ele amador ou profissional, criança, jovem, adultos, queria dar meu parabéns a todos esses que são amantes do esporte e faz o esporte esse grande espetáculo, essa grande maravilha. Parabéns a todos esportistas do Brasil. E você, está esperando o que para se tornar um esportista?